Airdrop da Paran Labs. Salve galera, Rodrigo Calabá aqui, esse é o canal Divulgador Cripto. Vamos lá galera, participar de mais um Airdrop aqui que promete, tá? O que é a Paran Labs? Um ecossistema de jogos que potencializa tudo de especial com integração Web3 de ponta, incluindo Kiraverse Game e Pixel Topoli. E além, resumidamente, é isso, a Paran Labs, certo? Um ecossistema aí de jogos. E galera, eles lançaram aqui o airdrop quase um mês aí atrás, certo? 13 de março. No dia 13 de março eles fizeram um anúncio ali do airdrop e o Twitter deles dispararam, galera. Se você usa muito Twitter e segue projetos de criptomoeda, com certeza você já viu uma hashtag com o nome Paran. E isso tem um motivo e eu vou explicar para vocês já já porque a galera posta tanto comentário com a hashtag Paran. E uma coisa especial aqui deste projeto, tá? Ele tem o financiamento aí, a parceria da Animoca Brands. Vocês sabem que a Animoca Brands só entra em projetões, né? Só em projeto grande, porque a Animoca Brands já financiou vários projetos aí de sucesso com bastante recurso. E é o seguinte, galera, para participar do airdrop, eu já tô aqui na página do airdrop, ó, mas eu cliquei aqui no link de referência do Arthur, que me pediu para fazer esse vídeo aqui sobre o airdrop da Paran. E gostaria de agradecer aí o Arthur e também aqui ao Júnior Castagna, se é assim que fala, por me ajudar aqui a pesquisar mais sobre este projeto. Então tá aqui, ó, o link de referência do Arthur, para fortalecer aí o link dele. Eu vou deixar o meu link de referência aí na descrição do vídeo, porque você sabe, toda vez que a gente entra com link de referência, a gente ganha alguma coisa. Se você quiser participar do nosso grupo de WhatsApp também, você pode postar o seu link de referência por lá. Só não pode spamar, tem que postar com moderação. Beleza, a gente vai precisar fazer o que aqui de início? Criar uma conta, né galera? Então e-mail, senha e repetir a senha. Clica aqui e clica aqui em SignUp, certo? Ok, clicar aqui em SignUp, ele enviou o código aqui pro meu e-mail, já copiei, mas peguei na caixa de spam, tá? Dá uma verificada aí na caixa de spam para ver se não caiu por lá, ou então naquela aba de promoções, se você tiver aí o Gmail. Aqui agora vai pedir para a gente fazer o login, vou clicar aqui em login, e a gente vai precisar conectar o Twitter. Clica aqui em conectar o Twitter, autorizar aplicativo. Beleza, galera, estamos aqui no site da Paran. Aqui eu ganhei 50 pontos aqui, né? Me parece que são os pontos aqui do airdrop que a gente ganha, certo? E aqui, ó, o site oficial da Paran. Paran, o futuro dos jogos ao seu alcance, galera. Vamos ver aqui, dar uma exploradinha rapidamente. Aqui já tem o Tokenomics aqui, resumido, ó. Tokenomics aqui do projeto, serão 2 bilhões de tokens no supply deste projeto e 55% deste fornecimento será dado em incentivo para a comunidade, galera. Ou seja, airdrops e outras promoções aí que eles fizerem para a comunidade, beleza? Aqui tá mais detalhado como será distribuído os tokens. Não vou passar tantos detalhes assim para vocês, porque a ideia aqui é a gente ganhar os tokens, tá? E reivindicar quando o token for lançado. A gente também tem aqui, ó, a opção de ganhar pontos, que é nesta opção aqui, né, que a gente vai participar para fazer as tarefas, que são tarefas sociais, galera. Mas como eu falei para vocês, eu ia mostrar para vocês ali porque a galera usa tanto a hashtag Paran, certo? Então a gente tem três formas aqui de estar acumulando pontos. A primeira é fazendo essas tarefas sociais. Vamos fazer logo essa daqui, ó. Vamos clicar aqui em pontos que a gente precisa fazer, ó. Clica aqui para ir para o Twitter e o que ele pediu naquele post foi apenas para dar um like, né? Pronto, já dei um like aqui. Vamos fechar aqui agora, clicar aqui em coletar. Já coletou, galera. Então, muito simples, né? Nem vou ficar fazendo isso aqui para a gente não perder tempo nesse vídeo. Retweetar, comentar, seguir. Então, são coisas bem simples aí que vocês já estão acostumados aqui nos vídeos que eu trago no canal, certo? Então, não vou perder tempo fazendo isso, não. Tem outra coisa aqui que a gente pode ganhar mais pontos, que é fazendo referência, né? Tem aqui, ó, a gente pode pegar o nosso link de referência e compartilhar. E tem, galera, também essa opção aqui, ó, de Boost Your Paran Pontes. Vamos clicar aqui para ver com mais detalhes, ó. Deixa eu tentar traduzir isso aqui. Quer ganhar Paran Pontes por suporte nas redes sociais? Veja como. Tweet usando Paran ou arroba Paran Laboratório. Curta, retweet, cite tweet ou comente postagens que mencionem Paran ou Paran Laboratório. Os pontos serão concedidos automaticamente a cada semana com base nas atividades da sua conta do Twitter conectada. Então, se você está acostumado a seguir perfil de criptomoedas, você já viu isso aqui e é por conta disso. A galera que está compartilhando a hashtag Paran ou essa daqui Paran Laboratório está ganhando pontos neste airdrop, tá? Então aí, essa é a terceira forma da gente ganhar pontos aqui neste airdrop da Paran, galera. Simples,
fácil e de graça. Espero que eles não inventem nada aí, né, no desenvolvimento do projeto, que a gente precisa investir, como a gente já viu aí em outros projetos. Mas vai fazendo aí, vai acumulando seus pontos, porque eu já mostrei aqui diversos airdrops que os airdrops estão pagando, galera. Então só participa, tá? Diariamente você entra aqui, verifica se tem outras tarefas sociais para você fazer. Se tiver, você completa todas elas e vai acumulando seus pontos. Assim que o token for lançado e tiver a distribuição aí do airdrop, vou trazer vídeo aqui, né, claro, mostrando para vocês como fazer isso. Então, se você não é inscrito nesse canal, já segue e ativa o sininho para não perder todas as novidades que eu trago. Curtiu o vídeo, deixa aquele velho like para fortalecer o canal, se inscreve se ainda não é inscrito e ativa o sininho para não perder vídeo novo. Forte abraço e até o próximo vídeo.